De manier hoe, naar mij parecer, we zijn in tempo de quaresma. We zijn te bien te duro, maar ook we zijn nog een kwantiteit die ex-leader nang, dat kan resuscitar. Leader nang, politico, als leader nang sindical. En de laatste moment in de prensa, die ex-leader sindical, die bien papi die 25 florin. Me quer explicar algo bom, bom claro. Que o ponto de saída para que o tópico de ser limar está com a responsabilidade para recolhimento e processamento de sushi está de nós tudo, de full Aruba. E não está de um grupo só, e não está de uma quantidade de gente só, e não está de ser limar e trabalhador não só, está de nós tudo como povo. E esta é a responsabilidade de estar também visitar o país aqui. Pensei. Me quero poner isso aí duidelijk para nós por informar e educar nos pueblos debidamente naquilo que passa na nossa turma para por crescer como país. E onde não está a responsabilidade de recolhimento de sushi? De maneira que você está conosco, né? Para processar sushi, tudo rende também tem que pagar um suma. Essa companhia não, com nota, companhia com nota Selimar também tem que pagar para saque. Que men. É a responsabilidade de compartir e nós, como país, temos de carregar isso aqui. É não mais vulnerável, por exemplo, é não que eu cobro a understand, nós temos a maioria de nós, tem casa de juros, FCCA. Tem a palavra aqui, não, FCCA tem um que cobrir o gasto aqui de processar e de recolhimento de sushi. Que men, olha nós, o grupo que pode ser mais vulnerável, tem caso aqui, não, que eu juro caso por FCCA para sobrar. E casa onde que sushi do ordem recorrer e nana, por exemplo, se demais com um renda de casa, um casa paga que men e adresso que men de caso aqui e grupo mais grande que por exemplo, isso nunca te cobra. Understand, por exemplo, isso para mencionar um exemplo, FCC até cobrir gasto aqui que men minuta mira e hora aí uma discussão para continuar a ribe tópico aqui. Tá bom. Mas vai buscar a unificação of que é a tarefa de um vagabond. Então, o vagabond, o holandês da Bisa, está behartig e belangen de aangesloten werknemers e andere leden. Que men, e membro nang de su vagabond, está responde para nang.